pensando em tudo que a gente viveu até chegar aqui. Passou um filme pela cabeça. Tantas pessoas se perderam pelo caminho. Tantas tragédias. Tanta destruição. E ainda há quem não acredite. Almas perdidas para sempre. Mas ele irá nos salvar, Zoe. Ele virá resgatar todos nós. Os seus filhos. Amados soldados de Nova Babilônia, chegou a hora de conquistar os últimos radicais da Terra. Todos devem adorar Ricardo, sem exceção. Precisa sair daqui, Kido. Pede um helicóptero pra gente, Kido. Ah, é? Valeu o piloto que vai levantar voo com esse tempo. Diz que é uma ordem! Alô? Só pedir. Essa altura não tem como. Sai, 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 sai. Todo mundo, vamos, vamos, vamos. Vamos, gente, vamos, gente. Vamos, vamos. Vambora, vai, vambora, vambora. O que foi? Não adianta. Matar todos eles.